Nosso novo campeão. Logo sua imagem heróica protegerá esses portões, mas não tão logo. Preciso de tempo para capturar a força da sua expressão. Não apresse um artista. Fumaça. Lá está o celeiro que o Rotefris mencionou. O crocodilo deve estar lá. Há quantas semanas estão gritando nos portões e nada mudou, nada acontece? Os gregos só sabem tomar e tomar. Faium inteira ainda vai pertencer a esses soberanos gananciosos. Ainda bem que não viverei para ver esse dia. Isso sem falar do Harro. A família dele perdeu a fazenda para amigos gregos do Nomarca. São obrigados a trabalhar feito escravos na terra que era deles. Nec! A maior parte do que planto é levada pelos impostos e soldados. O que resta mal dá pra comer. Essa merda que é a sua prosperidade. Prosperidade para todos? É prosperidade aos merdas, os gregos ricos. E aos egípcios traidores que servem a eles. Ficam sabendo da Asset? A filha dela foi prometida em casamento, mas não conseguiram pagar a cerimônia. Agora estão mendigando comida na periferia, naqueles malditos cortiços. Nem podemos contar com os Philactai para nos ajudar. Eles comem na mão dos nomarcas corruptos, comida que era das nossas famílias. Eles roubam nossos grãos da boca dos nossos filhos. Ficam sabendo da Asset? A filha dela foi prometida em casamento, mas... Para todos? Ficam sabendo da Asset? A filha dela foi prometida em casamento, mas não conseguiram pagar a cerimônia. Agora estão mendigando comida na periferia,
naqueles malditos cortiços. Nem podemos contar com os Vão atacar sem perguntar aqui. Achando que é especial, é?
Minha campeã. Sim, senhor. Isso é tudo que eu imaginava. Terá tudo o que deseja desde que fique ao meu lado. Desde que seja leal. Desde que nunca me decepcione. Sim, senhor. Kensa, é esse o luxo que você queria? Ser escrava de uma inimiga do Egito? Tem alguma coisa errada. Atrás de mim, lutem juntos!
acontece se tiver coragem. Bem, não sei se já está seguro. Quê? O quê?